Fala pessoal, mais um vídeo no canal. Pessoal, hoje eu vou trazer um vídeo para você aqui bem rapidamente aqui no canal. Eu vou lançar aqui no canal alguns vídeos curtos, vídeos respondendo algumas perguntas que vocês me fazem nos comentários aqui. Eu sempre leio todos os comentários que vocês comentam aqui, viu, pessoal? Então vão ser vídeos bem objetivos, respondendo algumas dúvidas. O que eu não souber, eu vou correr atrás de conhecimento, eu vou procurar saber, eu vou estudar. Para estar trazendo para vocês aqui. Eu sempre falo que a gente nunca sabe de tudo, mas o importante é todo dia a gente aprender uma coisa nova. Uma das coisas que eu sempre recebo, que eu sempre tenho visto perguntas aqui no canal, é a respeito de cio de vacas após o parto, né? Quantos dias após o parto o animal pode emprenhar, o animal pode cruzar aí? Você pode inseminar ou você pode colocar a boi. Pessoal, normalmente isso varia de 40 a 60 dias, tá? Mas isso pode alterar para mais. Por quê? Animais que durante a gestação e durante a parição sentiram muito, são animais que estão extremamente debilitados, são animais que tiveram algum problema durante a parição, estão animais que estão abaixo do peso, são animais que vão retardar esse cio. Animais também muito obesos, animais acima do peso também pode sair dessa métrica de 40 a 60 dias. Outra dica que eu vou dar aqui para vocês, pessoal, tem que fazer sempre o um controle muito bem feito de quando o animal entrou no cio, de quando o animal cruzou, por quê? Para você fazer a secagem correta desse animal. Lembrando, as vacas têm que descansar, né, no mínimo 60 dias. Isso tem que ser feito, isso vai influenciar na sua capacidade produtiva para sua próxima lactação. Então a vaca cruzou, ficou, você passou lá. Você viu que o animal ficou, você anota, registra isso em algum lugar para você sempre ter esse controle dentro da sua propriedade. Produtor que não faz controle, produtor que se perde ao longo do tempo. Depois não tem como mais lembrar. Então é muito importante você saber quando essa vaca cruzou, quando essa vaca entrou no cio. Isso é extremamente importante dentro da sua propriedade. Então, normalmente, após a aparição, a vaca entra no cio entre 40 a 60 dias. Se esse vídeo agregou para vocês, senta o dedo no like, curte, compartilha, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.